É isso aí, galera. Fomos convidados aqui para Conexão Los Santos, hein? Já estamos começando bem, é o primeiro serviço. Aí, quer saber? Eu sempre vou pelo ar com helicóptero, né? Dessa vez eu vou pela terra. Dá uma passada, vocês estão atravessando a rua aí. Vamos lá, vamos chegar no Granger e pegar o GPS deles. Rapaz, NPC tentando me impedir. Esse cara ali, velho. Cadê? Esse tá aqui? Não tá querendo morrer, não? Morreu. Agora vai lá, vê o GPS aí que a gente chega lá mais rápido. Cadê o carro? Cadê? Cadê? Tá esperando ali, ó. Tá. Vambora, já é pra ir pro local, né? A galera tentando me impedir aqui, rapaz. Opa, o inimigo aí. Vamos passar ele. Agora vamos ver se ele é rápido mesmo. Tá atirando, mas será que ele consegue chegar perto? Ih, ficou pra trás. Virou. Caramba, NPC. NPC é gente boa, só ajuda, né? Eu gosto muito do NPC quando ele tá dormindo. Estamos chegando. Vá até o depósito em El Burro Heights. Já tem um camarada chegando com o helicóptero, muito bem. É isso mesmo que eu esperava de você. Deixa ele explodir na galera. E aí, quando ele explodir todo mundo, eu entro. Vamos explodir aquele ali também. Agora vamos esperar, né? Caramba, tem um jato, tem. Tá todo mundo aqui, velho. Consegui matar um. Nossa, velho, os bichos estão muito frenéticos. Não adianta você entrar no meu carro, não, amigo. Não vou sair com ele agora. Tem um cara atrás da gente? Tinha. Ah, deixa eu ver. Ah, já tem um cara lá no aeroporto. Vambora. Vambora sair daqui e vamos pro aeroporto. Eita caramba. O carrinho do inimigo veio pela pista de cima. Debrei ele. Hackei o laptop. Ficou alguém lá pra hackear o laptop? Só pra saber. Acho que não, né? Tem gente me atirando. Eita ferro. Nossa, recorde de capotada, mano. Ainda vem um caminhão ajudar. Isso aí. Sai, NPC. Mas caraca, os NPC ficam com raiva, bicho. E ficam rápido. O cara pode estar num Fusca. Vai hackear o laptop. Ninguém vai hackear o laptop? Ou será que já tem alguém lá? Ah não, já tem um cara lá. Vambora direto pro aeroporto. E também já tem gente no aeroporto esperando. É bom, né, quando tem uns caras também que faz tudo. Normalmente sou eu que faço, né. Eu pego o helicóptero e saio destruindo geral. Ok, rapaz, quase que eu erro o caminho, hein? E faz a curvinha aqui, ó. Sem subir, né. Isso. Aí já estamos
aqui no aeroporto. Agora é só chegar na entrada. Ah não, ainda não tô no aeroporto não. Vamos lá, vamos descer. Pronto, já é a área do aeroporto aqui. Agora deixa eu encontrar um negócio de lixo para dar o jump. Engraçado, né? Eu acho que a Rockstar já tinha que ter corrigido isso daí. Pra poder entrar no aeroporto tem que dar o jump no negócio aqui. A gente tinha que ter entrada garantida. Já teve um que tentou antes de mim aqui que derrubou o portão. Cadê o helicóptero? Ah, vai spawnar um helicóptero por aqui, ó. Onde é que esse cara vai? Olha o outro ali correndo. Botei o seu parceiro enquanto ele hackeou o laptop. Os caras não hackearam o laptop ainda, velho. Não adianta, rapaz, não pode atirar em mim. Filho da mãe. Vai destruir meu carro. Então, se você destruir meu carro, você paga, né? O seguro. Então. O cara tá achando que vai conseguir dirigir. Não vai, velho. Tá bloqueado. E pra quem quiser saber como é que bloqueia o carro pros outros não pegar, tá no, nos nossos vídeos aí. Tá, o cara hackeou o laptop. Cadê o. Ali. Vamos pegar esse Buzzard para evitar que o inimigo pegue, né? Aí decola. Ih, ficou, trouxa. Eu não queria mesmo que você entrasse. O cara já tá lá, velho. Esses bichos são rápidos mesmo, hein? Oh, falar em ser rápido, velho. Como assim eu não matei esse carro ainda? Atira! Uai! Aí, um ano depois quase que eu morro também, hein? Vamos lá, tô aqui. Vocês matam daí que eu mato daqui. Pena que o Buzzard ele só atira de dois em dois, né? Dois mísseis, aí espera um pouquinho, depois mais dois. Vamos pra casa do Madrazo. Ah, mas o cara do Ida vai chegar primeiro. Apesar do Buzzard ser bem rápido, o dos helicópteros, esse preto que eu tô usando, que é o Buzzard de ataque, ele é o mais rápido. Agora, é claro que o Hydra consegue passar ele, né? É, pelo que eu tô vendo aqui, o cara já tá vindo, já. Não falei? Ué, o que foi? Missão concluída? Ah, já tinha alguém lá. Na casa do Madrazo, estacionado. É isso aí, galera. Fomos convidados pra missão na lista. E essa daqui... Ué, cadê meu carro? Eu achei que era isso aqui, né? Não. Nossa, meu carro tá lá na frente. Essa daqui não tem como você fazer sem... Quer dizer, tem como fazer sem helicóptero, é lógico, né? Mas eu acho muito difícil fazer sem helicóptero. Caramba, ligar e dirigir ao mesmo tempo. Só no jogo, viu, galera? Na vida real não pode, não. Hello, Pegasus Lifestyle Management. How can I help you? Eita. Savage. Your beautiful new aircraft is waiting at our nearest airfield. Sempre tem um NPC pra encher o saco. Ué, ele tá lá do outro lado? Mas, peraí. Não, é por aqui mesmo. Tá certo. A gente tem que eliminar os alvos, temos 9 minutos. A princípio é tempo mais do que suficiente. Só que eu não sei se é essa que tem a segunda parte da missão, que tem mais 12 alvos, sei lá. E fica mais difícil porque a polícia tá guardando os caras. E aí você chega perto e já fica procurado pela polícia já. Bom, de qualquer forma, com o helicóptero tudo fica mais tranquilo.
principalmente o Savage, que é o helicóptero militar, que você não tem limite de bomba, né? De míssil, quer dizer. Vamos lá, nosso helicóptero está nos esperando. Já podia ter um piloto particular, né? Eu já tava com as hélices ligadas aqui. Já vai ser míssil teleguiado. Facilita mais ainda. Recolhemos o trem de pouso e vamos pro primeiro. Agora são 8 minutos. Matei. A galera ficou nervosa lá embaixo, mas não tem como fazer nada não, bicho. Tem que fazer o que eu tenho que fazer. A man gotta do what a man gotta do. Visão panorâmica. Só aqui no nosso canal você tem um voo de helicóptero por Los Angeles. De graça. Não paga nada. Opa. Calma. Esse helicóptero tá meio nervoso, não tá não? Cadê o cara que eu tenho que matar? Não era aqui? Ah, tá ali. Ele fica no meio da placa. Vagabundo. Esse é vagabundo. Foi também. Bom, como já tem um cara lá embaixo, eu vou aqui em cima. Esse daqui eu acho que é o mais difícil. É o último, né? Temos 6 minutos. É o que fica numa casa, velho? Se for... Ou é o que tá lá em cima no shopping? Não, é o que tá lá no shopping. E o da casa acho que é essa daqui, ó. Eu taquei um míssil aqui. O do shopping também não é muito fácil, não. Algumas pessoas me perguntam por que você não usa o booster de ataque, né? Que é mais. Que ele é mais compacto e tal. Ih, amigo. Não tem pra você não, você pode fugir à vontade aí. Ó, tá faltando um. O cara achou que porque tava com carro podia fugir, rapaz, eu tô de helicóptero. Opa, agora tem um cara fugindo no barco. Vamos chegar rápido nele. É rápido na medida do possível, né? Esse helicóptero é excelente porque você pode mandar bomba sem parar, mas o ruim dele é que ele é grande demais e portanto não é tão rápido. O ideal aqui seria usar o Hydra, mas como eu não tenho muita prática no uso do Hydra, então eu vou por aqui mesmo. Temos 4 minutos para eliminar o último alvo, tempo mais do que suficiente. O cara ali do lado pegou um helicóptero. Se já estiver perto, pode sentar a mamona no cara. Cadê? Ah, você está aqui. Opa. Aê. 500 mil bombas, mas missão concluída com sucesso. Bom, galera, finalizando mais um vídeo por aqui. Se você está curtindo, se inscreve no canal. São vídeos novos todos os dias. Até o próximo. Valeu!